primeira vista poderá parecer iluminação natalícia, mas agora veja com a luz acesa. É uma cortina que podemos ter numa janela lá de casa. É um resultado de um projeto europeu, que é o DeFotex. O armazenamento de energia, a geração de energia através de painéis fotovoltaicos têxteis, para fornecer energia, por exemplo, para LEDs, ou seja, uma cortina que tenha alimentação através da energia solar para geração de energia e depois à noite dá luz para o interior da casa. No fundo, a energia solar recolhida durante o dia fica aqui nestas pequenas baterias e estes são os painéis fotovoltaicos flexíveis que atraem os raios que à noite dão luz. Mas muito mais se faz no Centro de Nanotecnologia e Materiais Inteligentes e sempre em colaboração com os mais interessados. Nós prestamos serviços às empresas, nós desenvolvemos novos produtos, novos materiais com as empresas, portanto elas vêm ter connosco mediante as nossas competências e criamos com elas um conjunto de produtos inovadores que depois elas levam para o mercado para, no fundo, terem mais valias e terem produtos para conquistarem novos clientes e novos mercados. Outro desses produtos é esta piuga de desporto. Aqui é uma piuga inteligente. Temos inclusão de sensores na piuga. A piuga é completamente lavável, o que determina um elevado grau de integração de eletrónica. Os sensores medem o número de passos, a distância percorrida, o número de calorias perdidas, o tempo de corrida. Depois há um sistema que funciona tipo bracelete para colocar no tornozelo. Há uma conexão a esse sistema. Tem também medição de batimento cardíaco. Depois tem um módulo Bluetooth que comunica diretamente com o telemóvel e dá o relatório da performance física durante o seu tempo de desporto. O Senti trabalha diretamente com as empresas de forma a colmatar lacunas existentes no mercado nas áreas de ID e inovação e dos materiais inteligentes e funcionais. Trabalha o material têxtil, papel, cerâmica, madeira e plásticos, como por exemplo revestimento para automóveis. Aqui estamos a trabalhar na área de revestimento funcional, portanto fazer um revestimento multifuncionais. Isto é um exemplo de uma tela que nós trabalhamos para, neste caso, para o setor automóvel, onde aplicamos revestimentos com diferentes funcionalidades. São alguns exemplos dos que nós já desenvolvemos cá. Temos aqui a grande vantagem de ter ali uma extrusora de composição que nos permite fazer formulações diferentes, combinando, fazendo adições, por exemplo, de nanomateriais, o que faz com que o material final tenha funcionalidades diferentes, seja retardante à chama, seja resistente à abrasão, etc. No fundo, trata-se de pegar em polímero, que é o plástico, fundi-lo e depois revesti-lo numa máquina capaz de o transformar em material tipo couro. Isto aqui era, como veem, esta tela branca, que depois foi revestida e ficou assim o material. Os estudos de materiais no Senti em Famalicão abrangem a nanotecnologia à escala industrial e até fibras inovadoras multifuncionais. O que nós conseguimos ter na secção transversal de uma fibra, ou seja, temos aqui um fio com 36 filamentos e cada um destes pequenos filamentos, se cortados transversalmente e vistos ao microscópio, podem ter um, dois ou três materiais na sua secção transversal. O que é que isto tem de vantajoso para nós? É que podemos, mais uma vez, vamos voltar aos multifuncionais, podemos trabalhar, ter uma fibra com três materiais, ou seja, podemos ter em cada um dos materiais uma aditivação ou o próprio material por si só conferir uma funcionalidade e podemos ir até três funcionalidades distintas na mesma fibra. Como podemos ver por estas imagens do Senti, a mesma fibra vista ao microscópio diz-nos que pode ter várias funções, por exemplo, o conforto, a resistência e até aroma. E a manipulação destas funções está a ser estudada por esta equipa de investigadores. Para isso, contam com equipamento de alta tecnologia, o melhor a nível mundial. Esta máquina basicamente serve para fazer coatings, revestimentos de materiais, deposição de materiais em substratos, em tecidos ou polímeros, plásticos. De momento, estamos a utilizá-las para fazer revestimentos de tecidos, mas posteriormente será utilizada para fazer elétrodos de OPVs.
OPVs são células orgânicas fotovoltaicas, qualquer coisa como um painel solar para captação de energia. Tecnologia de ponta, alguma única na Europa, à disposição da indústria que queira inovar, ser diferente e melhor no mercado.